Eu sou fã dele, mano. Não sou ele, não, mas tamo junto aí. Sou carioca também. Entrei na partida aí, mano, e simplesmente me reconheceram e se emocionaram, mano. Emocionaram jogando comigo, ficaram felizes demais e eu também fiquei feliz porque eles ficaram felizes. Aí no começo tentei enganar, fingir que não era eu, pra poder gravar um vídeo trolando, mas não deu, né? Então esse foi o resultado, rapaziada. Vi aí, foi muito legal, muito emocionante. Deixa o likezão aí com o seu olho. Você consegue deixar o like com o olho? Eu duvido dar uma olhada assim no like. Não é olhar não, tá? É dar um pá no like assim, ó. E se inscreve no canal, ativa o sino e comenta o que você achou desse vídeo aí, meu parceiro, ó. Me segue na buia, Cafa, valeu? Só botar Cafa na buia lá, me segue, faço live todo dia pra vocês, valeu? Fechou? Tamo junto. É isso, rapaz. Fica com o vídeo aí. Tamo junto. Visão, qual foi? Qual foi? Fala aí, beleza? Fala, quieto, quieto. Eu sou. Eu sou Camo. Sou o Vini Pet. Bom, no dia de hoje. É mentira! Mentira! É sério? Não, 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 não. Não, nada a ver, irmão. Eu sou o Vini Pet, mano. Tá falando sério, mano. Pra que eu vou mentir? Mentiroso! Não. Tô nem aí, vou cair aqui, ó. Tô nem aí. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Lá tem muito cara lá. Eu sou fã dele, mano. Não sou ele, não, mas tamo junto aí. Sou carioca também. O Cafa tem banda angelical, velho. Eu assisti seus vídeos tudo, filho. Aí, deixa eu ver a live dele. Que live, mano? Como é que ele é o Cafa mesmo? Vê aí, então. Aí, ele é o Cafa mesmo! Acertou! Ah, miserável! Ô, Cafa! Cafa! Gente, tentou cair com... Calma aí, menor, calma aí, menor. Ali, os caras lá, ó. Ah, meu jogo é fechado. Mentira, mano, que eu caí com você, mano. Eu vou chorar. Eu também. Tu vai chorar, cara. Lá, pega aquilo lá. Pega. Derrubei outro lá. Bora, bora, derrubei mais um. Bora, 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 bora. Tem cara comigo, tem cara comigo. Ô, Cafa, eu tô vendo sua live do outro. Não me tira, não. Bora, bora, vem comigo então, já que você quer jogar comigo. Vem, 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 vem. Morre não, morre não. A gente vai morrer. Desce geral, desce geral. Ô, Cafa, me adiciona, vamos aí. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Minha net caiu, minha net caiu, minha net caiu, minha net caiu. Derrubei um, derrubei um. Tá, tá aí do lado aí. Ai, gelo. Não, gelo em mim, gelo em mim. Não, menor. Por atrás do bagulho. Ô, Cafa, me dá um presente. Não. Para de pedir presente, mano. Deixa o cara. Mano, é ele, gente. É ele, mano. É sim. Boa, mano. Ai, quase que nós morre, hein. Tu parou o do teclado aqui. Boa, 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 boa. Salvar a pátria, salvar a pátria. Eu caí, o jogador Mobai. Ô, oh, tem cara, cuidado que tem cara atirando, você viu? Eu estou sentindo uma treta! Minha essência tá ruim! Ah, minha essência tá ruim! Certamente que sim! Pode falar, aí. Ladrão, se você tá em live, seu burro! Como é que eu vou falar o que fica? Eu sei que tá em live, pô! Eu sei que tá em live! É, realmente! Então fala palavrão mais aí, tio. Calma, trapinha, calma. Tem 4x aí, mano? Caraca, ninguém... Aí, muito loot aqui, mano. Matei geral. A lenda. Esse é o tal do mula. Mano, vou ver a live dele agora. Pô, a live tá bonitinha, hein, mano? A livezinha. Eu tô na live dele. Calma aí, eu vou entrar aqui na live dele. Tá ligado, né, Melazinho? Mobile insano. E aí, mano? Geral, mano. Olha. Mano, o dia mais feliz da minha vida foi hoje. Que isso, tamo junto, hein? É nóis, rapaziada, vocês são bravos. Vocês estão felizes de ter caído comigo? Vocês estão felizão? Não. É nóis, tamo junto, pô. Aí é um presente da vida, mano. Eu ia gravar um vídeo pra... Eu não queria falar que era eu não, né? Mas aí vocês apareceram e saberam quem era eu. Quando vocês saberam disso, mano, aí eu falei... Caraca. Deu ruim, deu ruim. Aí, quem tá... Você tá de AUG? Eu jogo de água, mas você tem que ver jogando de água, mano. É muito bonzinho, cara. Quer gelo, quer gelo, quer gelo? Não, tô com 5 gelo, meu mano. Deixa aqui o microfone, capaz, atrapalha e sobe.
Aí, bora dar uma ruxada? Cadê quem é que ficou vivo com o meu? Vini Pet. E aí, Vini Pet? Vini Pet tá falando também ou não fala não? Costa, costa, costa. Poxa, eu tô com 2x aqui, eu comprei a 4x, cadê? Que burro, dá zero pra ele. Tem aqui, volta, volta, recua, mano. Tem muito cara no squad. O cara tá vindo, o cara tá vindo. Vem, vem, vem. Eita, pega, tem um. Dentro da casa aqui, dentro da casa. Tá pra fora. Eita, Brio. Ah, puxa. Ajudou. Caraca, o cara é muito bom, velho. Mentira. Se cura, menor. Tem base não. Se cura, menor. Deixa eu ver lá um kit, deixa eu ver lá um kit. Eita, tem outro aí? Ah, mentira que não pegou. Caraca! Todo mundo morreu! Acabou. Quebraram meu gelo de lá de cá. Calma aí, mano. Vou chamar vocês, vou chamar vocês. Vou chamar, vou chamar. 2000 anos depois. E aí, rapaziadinha? Tranquilão? É nóis aí. Vou dar um presente pra cada um de vocês, maninho. Cada um, mano, cada um, escolhe um presente aí. Tá vacilado, filho. Me dá o emote da flor. Qual é o seu nome, qual é o seu nome? É o Camutru. Camutru, emote da flor, peraí. Emote da flor pro Camutru. Aí, eu mandei, mano. Você pode me mandar o emote do bandeirão? Da bailarina? Quem é que tá falando? É o Vini Pet. Tá, bailarina pro Vini Pet aqui, ó. Tá aí, ó. E aí, Procapa, fala qual presente. E o Procapa caiu, tropinha. É isso então. Oi. Caralho, velho. Pode chamar minha irmã? Pode chamar minha irmã? Chama ela aí, chama aí. Vai tirar um print? Valeu, Capa. Valeu, Capa. Tamo valeu. Junto. Ela aí, Capa. E aí, ó. Tamo junto, hein? Tira o print aí, rapaziada. Marca no Instagram lá, ó. Vou chamar aqui. Tamo junto, Capa. Vou chamar aqui o Pro Capa. Já volto. Escolhe um presente aí, mano. Tu saiu aí, tu acabou, fechou o teu jogo aí, né? Tem mochila. Tem o peitoral do índio, o peitoral tatuado. Quero o índio, mano. O índio? Te mandar o índio. Te mandar o índiozão aqui, ó. Te mandei completo, hein, mano. Conta pra ninguém, não. Te mandei completo, hein. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Valeu. Valeu, mano. Quer tirar um print aí, ó? Manda o bandeirão aí. Bandeirão? Calma aí. Aí. Vamos. Calma aí, no já. Aí. Valeu, mano. Top. Tamo junto, hein, Procapa. Valeu.